no Minecraft. E aí, tinha uma missão de fazer um PVP com meu ovo no Minecraft. Fui lá, pensei, eu e meu, mano, eu e meu ovo Richarlison, a gente vai sair na porrada em cima do skate. Vai ser o primeiro duelo PVP em cima do skate da história do Minecraft. Foda. Tivemos o duelo. Foi irado pra caralho. Foi muito divertido. Ganhei. Matei meu filho na porrada. E aí, no desespero ali, apareceu uns 55 zumbis diferentes. Eu falei, caralho, eu vou matar ele. Aí eu fui lá correndo levantar ele. Quando eu fui no meio do caos ali, levantei. Olhei pro lado, cadê meu skate? Meu skate sumiu. Meu skate desapareceu. E caralho, será que bugou? Voltei lá, fiquei vasculhando. O skate bugou. Sumiu o skate. Contatei os administradores. Administrador. Falei, ei, pessoal. Meu skate morreu. Meu skate sumiu. Podem me ajudar? Ele falou, opa, deixa com nós. Passaram-se alguns minutos. E o server crashou. O Mog falou, ok. Vida que segue. Fui fazer outra coisa. O que acontece? Acidentalmente, na busca pelo meu skate, algum dos administradores teleportou literalmente todas as entidades do jogo para um mesmo lugar. Porque o skate é considerado uma entidade. Ele pensou, vou teleportar aqui e vou achar o skate. O problema é que ele não teleportou numa área pequena, que era onde ele estava. Ele teleportou literalmente o universo todo pro mesmo lugar. Criou um novo Big Bang e um novo QSMP2 foi criado em alguma dimensão alternativa. Nesse exato momento, a ruptura dimensional aconteceu e um multiverso foi criado no Minecraft. Alguns minutos depois, houve um anúncio no servidor deles falando, pessoal, pessoal, deixa eu até botar. Pessoal, peraí. Calma aí. Pessoal, precisa avisar um negócio. Rapaziada, talvez tevemos que dar um rollback de 22 horas. Foi mal. Mas, pelo menos eles falaram, mandem prints do progresso que vocês tiveram, que a gente vai devolver pra vocês. Foi dessa forma, que esse admin nunca mais deu um comando de teleporte na vida. Toda vez que ele for, ele vai escrever algo no Minecraft, a mão dele tá tremendo. Barra, calma, ele verifica 10 vezes, ok. Barra, join. Barra game mode. Criativo. Gatilhou pra sempre. Peço perdão aos admins por ter perdido meu skate e causar o segundo Big Bang. Foi meio que um acidente. ninguém é culpado. Mas não deixei de ser engraçado a história. Olha esse clipe.
my fucking god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Fiquem seguros, acalmem-se. Meu skate está aí no meio, tá tudo bem. O que importa é que meu skate estava ali. A singularidade.